E agora a gente fala sobre o Banco Inter, que anunciou os detalhes de sua reorganização societária, anunciada em maio. A base acionária da empresa vai ser migrada para a Inter Plataforma Inc., que vai listar ações nos Estados Unidos e emitir BDRs e recibos das ações norte-americanas na B3. A notícia está lá no nosso site da CNN Brasil. E com a mudança, as ações ordinárias, preferenciais e uitárias vão deixar de ser negociadas na Bolsa Brasileira. A empresa diz que vai manter registro de companhia aberta junto à Comissão de Valores Mobiliários por pelo menos 12 meses. Os titulares das ações negociadas hoje na B3 terão a mesma participação no capital social da Inter Plataforma. Quem não quiser acompanhar a reorganização tem a opção de resgatar o dinheiro investido na companhia e o valor por ação ainda vai ser definido por uma equipe independente, indicada por membros independentes do Conselho.